Alguns hábitos são melhores sussurrados, outros encardidos. Todos eles cabem no espaço entre as minhas unhas, onde fico que as minhas mãos são grandes demais para segurar. Eu falo uma coisa para uma pessoa, falo outra coisa para outra pessoa. Espero que essas pessoas não tentem se validar e eventualmente descobrir o pedaço de merda mentirosa que eu sou quando eu me ponho a falar. Você me descobriu, pego desprevenido dos meus próprios hábitos. E eu me senti envergonhado, mas você pegou a minha mão e falou: pra tudo existe uma solução. E eu chorei. Como eu chorei. Esses dias eu fui num médico, e no outro dia, um outro médico, duas receitas diferentes. Às vezes você também não se sente na mão de pessoas desconhecidas. Talvez eu recorra à medicina oriental, a mesma medicina que vai dizer que todos nós nascemos com uma quantidade de energia vital que não pode se restaurar, e que toda vez que um ser humano goza, ele sente essa energia se dissipar. E às vezes eu me sinto muito pequeno quando eu estou dentro de você, mas também me sinto muito capaz de te proporcionar orgasmos múltiplos. Eu nem sempre sei o que eu estou fazendo ali embaixo, mas os seus movimentos são como uma luz a me guiar. E quando você goza, tudo parece fazer sentido numa sinfonia bela e eterna que faz a minha língua descansar. É o privilégio de ver a sua e a minha vitalidade lentamente acabar. Sombras nadando no fundo da minha consciência. A sua casa é o fundo do mar. Eu canto pra me lembrar que aqui ainda reside carne e osso. Entre sonhos com tigres nos telhados e cobras nos bolsos, os que me fazem mergulhar são sempre os mais incômodos. Algo me puxa com determinação pra onde eu não posso respirar. É o seu canto abissal pronto pra me devorar. Como aquela primeira vez em que dormimos juntos, eu tive o privilégio de ter o seu sexo aquela noite entre muitos. Os primeiros toques do meu corpo com o seu, até hoje ainda me arrasto por esses segundos. Thank you.
onde eu uivo e vejo você no fundo do abismo. Um guia emerge, ele vem me orientar. Tamanha força da sua imagem que nem eu posso acreditar. Eu serei o canal por onde você fluir. Eu vou cortar as unhas dos meus pés com os meus dentes. Eu vou emergir da minha apneia sorridente, com sangue nos lábios e olhos ardentes. Pensando no som intermitente, que toda vez é diferente, mas que me puxa como uma lembrança recente. Até as imagens de você eu nunca vou me esquecer. Da primeira vez que tive você deitada entre os meus braços, e sonhei com uma febre, e sonhei com uma febre que me dominasse nas veias e tornasse meus ossos fracos. Que me dominasse meus ossos fracos, minhas pernas bambas e feias, à beira de um colapso, com meus pés descalços, eu vou cair. Você foi nas minhas veias, você foi no meu orgasmo, na minha pele, alma, ossos. As memórias vêm e vão, você nas minhas veias, você no meu orgasmo. Uma divindade que acorda, uma fênix intacta, que toda vez é diferente, mas nunca me mata. E me mata, mas não me mata, não me mata, não me bata, não me mata a minha alma. Obrigado.